17 de junho de 2023, direto do banho da vovó. Tá aí, ó. Piso molhado, piso escorregadio, ó. Estamos aqui no hotel de hospedagem, pensão, é tudo, né? Local de banho da vovó. Fique em Mimoso, Goiás. 80 quilômetros de Brasília, capital federal. Estamos aqui direto pro canal, mostrando esse local maravilhoso.